Paz seja convosco. Vamos ler Hebreus capítulo 4, a partir do verso 14. É o cabeçalho da reunião de oração. Visto que temos um grande sumo sacerdote, Jesus, Filho de Deus, que penetrou nos céus, retenhamos firmemente a nossa confissão, porque não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas, porém um que, como nós, em tudo foi tentado, mas sem pecado. Cheguemos, pois, com confiança ao trono da graça, para que possamos alcançar misericórdia e achar graça a fim de sermos ajudados em tempo oportuno. Nós pedimos a Deus o perdão em primeiro lugar e receber a nossa gratidão pela cura divina, pela saúde. Pedimos a Deus que todos sejam abençoados durante esta reunião. Todos sejam participantes também, ó Deus. Em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Podeis assentar. Vamos continuar com Romanos 8. É bom repetir as Escrituras, nunca é demais. Paulo disse que isso é para a nossa segurança. Ele escrevia as mesmas coisas para a vossa segurança. Lembrando-nos do primeiro versículo do capítulo 8, e traça aqui a vitória, depois do capítulo 7. Portanto, agora nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus, que não andam segundo a carne, mas segundo o Espírito. Nós já comentamos sobre isso. E agora vamos voltar para onde nós paramos. Verso 7. Porquanto a inclinação da carne é inimizade contra Deus, pois não é sujeita à lei de Deus, nem em verdade pode ser. Enganados estão aqueles que pensam que podem alcançar o reino de Deus, o arrebatamento, que é o alvo principal da noiva, pelos méritos deste corpo humano, dessa carne. Se fosse assim, não precisaria de uma transformação. E Paulo disse claramente em 2 Coríntios 5, quando este corpo se desfizer, há um outro esperando. Não nos deixa nus. Então, aqui está, aqueles que confiam na carne, segundo as palavras de Paulo, vão receber o tributo da carne. Não? Mas aqueles que confiam no Espírito vão receber o tributo do Espírito.
porquanto a inclinação da carne é inimizade contra Deus. Que coisa difícil, né? Pois não é sujeita à lei de Deus, nem em verdade pode ser. Verso 8. Portanto, os que estão na carne não podem agradar a Deus. Agora, nós estamos na carne ou não estamos? Já saímos da carne? Não. Não, absolutamente. Para isso Ele nos dá o Espírito, para que andemos não de acordo com as concupiscências da carne, mas sim do Espírito, para assim agradar a Deus. É fundamental isto. Vós, porém, se referindo à igreja, vós, porém, não estáis na carne, mas no Espírito, se é que o Espírito de Deus habita em vós. Mas se alguém não tem o Espírito de Cristo, esse tal não é dele. É o verso 9. Ora, isso alimenta, sustenta, anima, exorta, corrige, encoraja, acalma. Porque nesse instante deve ter uma reflexão do que está escrito, sobre o que está escrito. Vós, porém, não estáis na carne, mas no Espírito, se é que o Espírito de Deus habita em vós. Mas se alguém não tem o Espírito de Cristo, esse tal não é dele. É uma sentença. Agora, verso 10. E se Cristo está em vós, o corpo, na verdade, está morto por causa do pecado, mas o Espírito vive por causa da justiça. Repetir. E se Cristo está em vós, como está? Ele está falando à igreja, aos filhos de Deus. E se Cristo está em vós, o corpo, na verdade, está morto por causa do pecado, mas o Espírito vive por causa da justiça. Que grandeza! Paulo foi ensinado por Gamaliel? Nada disso. Ele era muito culto, foi educado aos pés de Gamaliel, o grande catedrático de então. E ele era sábio, ele tinha muitas letras, assim diz o rei Agripa. Paulo, ô Paulo, as tuas muitas letras te fazem delirar. Não, não, não. Eu poderia converter aquelas paredes ali, não é? Mas não converte o mundo político, religioso. E se o Espírito, é o verso 11, daquele que dentre os mortos ressuscitou a Jesus, habita em vós,
Aquele que dentre os mortos ressuscitou a Cristo, também vivificará os vossos corpos mortais pelo seu Espírito que em vós habita. Ah, é como que andar numa trilha que tem espinhos, dificuldades, passagens difíceis, mas não fica por aí, prossegue. Prossegue nisso que está escrito. Não tem mensagem maior do que a que está escrita. No verso 12 ele diz, de maneira que irmãos, ele não escreveu para o mundo, somos devedores não à carne para viver segundo a carne, porque se viverdes segundo a carne, morrereis. Mas se pelo Espírito mortificardes as obras do corpo, vivereis. Então, quer dizer, é um corpo disciplinado pelo Espírito. Quando esse corpo contraria o Espírito, ele sofre, sofre tenazmente. Ele sofre porque ele tem o Espírito. O Espírito faz com que ele entre na fila, entre no caminho e continue no caminho estreito, espinhento. Verso 14, porque todos os que são guiados pelo Espírito de Deus, esses são filhos de Deus. Oh, meu Deus, ajuda cada irmão, cada irmã. Se você não fosse guiado pelo Espírito de Deus, você não estaria nesta hora aí dizendo amém. Você não estaria reverente agora, concordando com o apóstolo, concordando com as Escrituras. O nosso espírito concorda com as Escrituras. O profeta diz, não importa o quanto isso me ofenda, porque eu mesmo estou todo embaraçado, mas eu tenho que vos falar a verdade. É, mostrando que ele estava no corpo ainda. Não importa o quanto isso me ofenda, quer dizer que ele não desviava da palavra em benefício próprio. Não importa o quanto isso bate em mim, em outras palavras, porque eu mesmo estou todo enredado. Mas sigo à frente, você segue à frente, deixando as coisas que para trás ficam. Paulo assim diz, olhando para o alvo que é Cristo. Glória a Deus, aleluia, amém, Jesus. Porque todos os que são guiados pelo Espírito de Deus, esses são filhos de Deus. Esses são filhos de Deus. Não cai nenhuma folha, diz a palavra, de uma árvore, se Deus não permitir.
Ah, que coisa importante é isso. Não cai uma folha sequer. Não pode, o inimigo não pode definitivamente vencer o cristão que é guiado pelo Espírito de Deus. Ele é tentado? Sim. Ele comete erros? Sim. Mas ele vence todos esses erros. Graças a Deus. Aleluia. Levanta sua fé. Levanta o seu espírito. Levanta seu coração. E tenha coragem. Tenha fé em Deus. Porque, afinal de contas, você nasceu para Ele. Você é uma eleita. Você é um eleito. Não importa o quanto custa esse sacrifício da vida aqui na terra, você não tem como mudar esse quadro, a eleição, a predestinação. Aleluia! Você não foi eleito, eleita, porque você foi boazinha, você é bonzinho, você... Não, você é eleito à forma de Jacó. Lá na frente, Paulo vai falar isso aqui aos Romanos. Porque Jacó, seu nome quer dizer trapaceiro. Ele nasceu fazendo trapaça, já segurando no pé do Esaú. É o bebê. E Paulo diz ali, então, nós vamos chegar lá, mas em outras ocasiões, que Deus amou a Jacó e aborreceu. Há uma versão que é odiou a Esaú. Antes mesmo de qualquer um dos dois fazer o bem ou o mal. Aí ele disse, espera aí, quer dizer que Deus faz acepção de pessoas? A boa resposta é essa, Deus tem misericórdia de quem Ele tem misericórdia. Foi o que Paulo falou, respondeu. Vamos prosseguir, verso 15. Porque não recebeste o espírito de escravidão. Não pode ficar escravo para outra vez estar em temor, inseguro, para outra vez estar oscilando. Mas recebeste o Espírito de adoção de filhos, pelo qual clamamos, Abba, Pai. Ei, glória! Aqui está, inimigo, das nossas almas. Mas recebeste o Espírito de adoção de filhos, pelo qual clamamos, Abba, Pai, recebeste o Espírito lá do Monte da Transfiguração. Foi ali, sim, que houve a adoção. Que coisa maravilhosa. Paulo, você, é precioso demais. Por isso, irmão Brana gostou demais de você. O próprio Espírito testifica com o nosso espírito que somos filhos de Deus. Envergonhado, envergonhada. Qual o filho que às vezes não tem que ficar envergonhado diante do pai? Ele é um insensível. Qual? Não existe. Se ele é um filho, ele se envergonha diante do pai. E isso é o importante de tudo.
lá atrás, no capítulo 7, chegou a exclamar: miserável homem que sou, quem me livrará da condenação do pecado? Olha para frente, olha para cima. O próprio Espírito testifica com o nosso espírito que somos filhos de Deus. Não pode vir um pensamento que você não é uma filha, que você não é um filho, que você não é um eleito, que você não é uma eleita. Não. Pega aí o versículo 16. O próprio Espírito testifica com o nosso espírito que somos filhos de Deus. Aí na mensagem, o sinal mesmo, irmão Branham disse que às vezes o nosso espírito fica tão rebelde que nós chegamos a pensar que não somos cordeiros, não somos eleitos. Mas isso é rebeldia do nosso espírito. Aleluia. Glória ao Senhor Jesus. 17. A gente para e vai, acaba pregando, não é? E se nós somos filhos, somos logo herdeiros também. Herdeiros de quê? Possuindo todas as coisas, a mensagem. E se nós somos filhos, somos logo herdeiros também, verdadeiramente herdeiros de Deus e co-herdeiro de Cristo. E se é certo que como Ele ou com Ele padecemos, para que também com Ele sejamos glorificados. Ah, mas esse versículo 17 é demais, né? É um elo. E se nós somos filhos, somos logo herdeiros também, verdadeiramente herdeiros de Deus. Por isso, irmão Branham pregou essa grande mensagem, possuindo todas as coisas. Verdadeiramente herdeiros de Deus. Você é herdeiro de Deus. Ah, espera aí. Meu pai morreu e agora vem a herança, vamos fazer inventário, essa coisa toda. Minha mãe, inventário. Não, o inventário já foi feito, já assim. E se nós somos filhos, somos logo herdeiros também, verdadeiramente herdeiros de Deus e co-herdeiros com Cristo, co-herdeiros, como Ele é, nós seremos. E é certo que com Ele, ou é certo que com Ele padecemos, se é certo que com Ele padecemos, para que também com Ele sejamos glorificados. Aleluia. Glorificado seja o nome do Senhor Jesus. Graças a Deus. Porque para mim, Paulo fala, para mim. Que coisa, que propriedade, não é? Verso 18. Para mim. É uma propriedade muito grande. Para mim, tenho por certo, você, escuta isso, irmão. Para mim, tenho por certo que as aflições deste tempo presente não são para comparar com a glória que em nós há de ser revelada. Ah, agora sim, viu? Aí então é bom patinar aqui, viu? Graças a Deus. Não sair do lugar.
Graças a Deus. Verso 18. Porque para mim, esse para mim é uma propriedade muito grande. Para mim, tenho por certo que as aflições deste tempo presente, Jesus disse, no mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo. Eu venci o mundo. Você sofre aflição. Sofre porque é a carne contra o espírito, é a luta, é o cão preto, é o cão branco, lutando constantemente. Você nunca esteve bem nessa luta sem vencer. Sem vencer, você nunca fica bem. Você é mais do que vencedor por aquele que nos amou, diz o apóstolo aqui. Porque para mim tenho por certo que as aflições deste tempo presente não são para comparar com a glória que em nós há de ser revelada. Revelada. Dá vontade de pregar. Vamos para o 19. Olha, continua. Porque a grande, aliás, porque a ardente expectação da criatura espera a manifestação dos filhos de Deus. Porque a ardente expectação da criatura. Não é expectativa, não. Expectação. Pode-se falar de angústia da criatura. Espera a manifestação dos filhos de Deus. As matas, os animais, os pássaros, os rios, toda criatura espera a manifestação dos filhos de Deus. Aleluia! Porque a criação ficou sujeita à vaidade, trator, D8, derrubando as matas. Porque a criação ficou sujeita à vaidade, não por sua vontade, mas por causa do que a sujeitou. Até o espaço está sujeitado. Sujeitado pela ciência. Satélites, ondas sonoras, imagens, cruzando o universo. E aí vem a rede social, mais suja do que puleiro de galinha. Porque a ardente expectação da criatura espera a manifestação dos filhos. Porque a criação ficou sujeita à vaidade. Não por vontade, mas por causa do que a sujeitou. Mas, no nosso caso, irmãos, no nosso caso, no caso dos eleitos de Deus, nós fomos sujeitados pela palavra, pela mensagem. Eu estava falando hoje que a mensagem do irmão Brana é um estatuto perfeito para a igreja.
Ele não falha. Então você começa a orar crendo que você tem o espírito de intercessão, de oração, de louvor, de adoração. Venha, venha orar, venha. Você começa a orar em espírito. E daí você deixa acontecer. Se vem o louvor, se vem a gratidão, você entra em espírito primeiro. Deixa seu espírito se aconchegar com Deus. É aquela amizade sem condição, amizade sem medida. E a hora de falar, você fala. Se for para gritar, você vai gritar. Se for para chorar, você vai chorar. Se for para falar em línguas, cantar hinos espirituais, você vai fazer isso. Mas o interesse de tudo é começar pelo Espírito. Enquanto os obreiros ajudam no estímulo da oração, tenha o Espírito de oração, orando em espírito, com toda a súplica no espírito. Aleluia, glória, Senhor Jesus. Gratidão. Senhor, já pagou o preço da nossa salvação. Expressa sua gratidão.
Jesus. Jesus Cristo. Deixa seu coração encher daquilo que você pede. Deixa transbordar. Não peça com medida. Deixa transbordar, derramar. Aleluia, graças a Deus. É um momento gracioso. Jesus, Jesus, vida abundante, somos uma parte de Deus, vocês sempre foram uma parte de Deus, diz o profeta. Que agrada ao Espírito. É agora que você vai encontrar a solução. É agora que você vai ser respondida. Ser respondido. Você que está na internet, faça da sua casa um santuário, um altar. Você vai vencer. Você já venceu. Graça, graça, graça. Glória, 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 aleluia. Aleluia. Aleluia, Jesus. Graças a Deus, aleluia. Aleluia. Graças a Deus. Graças a Deus. Graças a Deus, graça, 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 Jesus, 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 oh Jesus. Olha esses pedidos de oração, Senhor. Olha esses, essas peças de roupa,
Olha tudo isso, Senhor. Aquele negócio, aquela dívida, tem misericórdia, Senhor. É o emprego, ó Deus. Aleluia. Jesus, o ganha-pão de cada um. Graça, graça, graça. Aleluia. Jesus, é a vida abundante, Senhor. Essa neblina, Senhor, que vem do santuário. Graças a Deus. A cura entra no seu corpo. A cura entra na sua casa. Aleluia. A cura divina. Fala a palavra por aquela irmã, por aquele irmão que você sabe que pegou o vírus. Fala a palavra agora. Ela sara agora, irmã. Seja curada em nome de Jesus Cristo. Aleluia. Graça, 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 graça. Aleluia, gente. Graças a Deus. Oh, glória! Santo é o nome do Senhor Jesus. Graças a Deus. É, mas como cantam, cantam no Espírito, oram no Espírito, louvam no Espírito. O seu cântico é uma oração. Aleluia! Suas palavras são eternas. Suas palavras não morrem, suas palavras vivem sempre, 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 para a eternidade. Graças a Deus, louvado seja Deus, aleluia, graça, oh Jesus, aleluia. Continua, continua. Faça a sua parte agora. Que você já fez em nome de Jesus. Aí na internet a chuva de bênção do amor de Jesus, do Espírito. Aí no leito, esse leito de dor, de doença, levanta-te em nome do Senhor Jesus Cristo. Vença esta montanha. Graça, graça. Oh, aleluia. Jesus, Jesus. Vida abundante. Graças a Deus.
você venceu, você venceu. Se tem que vencer, tem que lutar, esforça-me coragem. Pode dar glória, não é? Aleluia! Pode dar glória, glória a Deus! Glória, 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 glória! Glória da... Fala glória, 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 glória a Deus! Aleluia! Aleluia, Jesus! Aleluia, Jesus! Aleluia! Amém! Façamos silêncio! Isso! Começa lá de trás dando glória. Vamos ver. Aleluia. De novo, de novo, de novo. Ei, glória. Todo mundo convida agora, de novo. Aleluia. Graças a Deus. O Senhor é a força da nossa vida. O Senhor nos livre dos males desta noite e nos guarde para a hora da sua aparição, em nome de Jesus Cristo. Amém. Você venceu. Amém. Aleluia. Graças a Deus. Você é um pregador do Evangelho também, e você está aqui por uma boa causa. Você não está doente. Você está em necessidade e você quer um avivamento pentecostal para começar em sua igreja. Todos nós queremos isso. Vamos todos ficar de pé com um avivamento.